Davi, Gande Muake, Idubali Muandi, Vera Munandi, Gopi Amunu, Shilo Shingati, Go, Udiuka, Uvan Kongwe, Ainda Kongwe Ajo, Kualela, Pakamuluma, Bakulot, Vada Vange Medi. Lumi luambe guru, kabili kumaleka, mwana wangu pela. Mwana wangu paka kumau. Inundu ya mboni ya basika Akukumaleka wana wasinguni Kutundu vanga wakati mauni Akukumaleka wana boi basinguni Niyavo pande gile nikola nikumeni Niyavo makonde yunalimu anipe Sobre o povo Makonde,
os Macondes de Cabo Delgado. E a história reza que havia um homem na floresta de Mahuta que vivia sozinho. Esculpiu uma mulher em pau preto, em tamanho natural, na esperança que essa mulher se tornasse uma mulher de carne e osso. Tanta vontade. E aqui representada pela Karen. Essa mulher, 365 dias depois, transforma-se numa mulher verdadeira. E esse escultor, esse artista, consegue criar uma família. E é assim que nasce o povo Maconde. Karen, muito obrigado!